Hoje nós vamos falar de Stella Fantasy, um jogo completamente free, play to earn e verdadeiramente NFT. E uma das coisas mais interessantes que você precisa saber é que ele vai estar entrando no universo da Marblex. Temos poucas informações, contudo, essas poucas informações são oficiais. Esse jogo fará parte da Marblex, ou seja, através dele, subentende-se que poderemos farmar o token de governância MBX. O jogo já possui seu próprio token? Sim. É possível farmar ele? Claro que é. Por isso que eu até hoje jogo Stella Fantasy. Em nenhum momento eu parei de jogar Stella Fantasy. Todos os dias eu venho aqui, faço minhas tarefas, faço os eventos, coleto o que eu puder de personagem, para que eu possa ter uma conta evoluída. E por que eu fiz isso? Porque eu vi potencial no jogo em relação à qualidade gráfica, a parte de ambientação do jogo, música, personagem, parceiro, tudo muito gigantesco. Uma coisa verdadeiramente eu tenho que confessar, o lançamento do token SFTY foi um fiasco, ainda mais para quem participou do ICO. Agora, entrando para o universo da Marblex, o que mudou do Stella Fantasy anterior para esse que vocês estão vendo na tela agora? Acessibilidade, galera, acessibilidade. Está muito mais fácil você conseguir praticamente tudo no jogo. E isso começou praticamente agora. Anteriormente, cara, só quem começou comigo o Stella Fantasy vai lembrar da dificuldade que era ter 4 personagens. Cara, era muito difícil. Porque você inicia gratuitamente com 3, mas para você poder passar de algumas coisas, você precisa de um 4º personagem. E isso era quase impossível no começo. Então muitos que iniciaram tiveram que comprar o seu 4º personagem através do Marketplace NFT. O link do site oficial eu vou deixar aqui na descrição. Uma coisa muito interessante, como será a migração do Stella Fantasy atual para o Stella Fantasy na Marblex? Ainda não sabemos. Então quem está upando, desenvolvendo sua conta, quem está acompanhando todas as novidades, vai compreender o que eu vou mostrar agora para você. Eu não vou continuar fazendo o estágio não. Eu vou direto ao ponto aqui que se tange assim de principalmente recompensas. Então na parte superior tem um símbolozinho de quest, onde você naturalmente, quando completa suas missões, você pega a quest. Lembrando que esse material que você está vendo aí na tela, Awakening Stone, é um dos principais materiais hoje em dia para você poder fazer o Awakening do seu personagem, liberando mais atributos para ele, e ainda por cima você vai ter uma condição de skills a mais e vai poder depois botar no marketplace para vender, porque os personagens aqui, quando eles são NFT, você pode negociar eles tranquilamente. Mas olha aqui acima agora, uma tabela de missões para iniciante. Mano, isso daqui tá absurdo, sacou? É muito cupom de invocação que eles estão dando. Muito material para Awakening do personagem, cara. Tá vendo que isso aqui tudo eu já completei? Qualquer um que começar a jogar agora vai completar a maioria, mano. Olha isso, gente. Absurda a quantidade de invocação que você ganha, tá? E essas invocações, quando você vai até o menu de invocações, tem a ver com esse aqui do evento, tá legal? E justamente esse aqui do evento, quando você vê informações e clica em Drop Rate, você vê que é possível farmar de tudo, inclusive personagens SR, SR, R, Doll, Doll aqui é chamado de Pet, materiais, cara, tem de tudo nesse drop, e é uma quantidade absurdamente generosa. A gente não tinha isso no lançamento, entendeu? No lançamento, irmão, era pedreira para conseguir qualquer coisa aqui. Na verdade, eu não digo nem lançamento, galera, na boa, eu digo no desenvolver do jogo todo. E como você pode observar, esse tempo, quem permaneceu jogando Stella Fantasy sabe que falta conteúdo, tá? Áreas que ainda não foram lançadas, eventos que ainda não foram lançados, a parte de PVP, falta muita coisa ainda. O jogo ele ficou retido. Ele tem qualidade? Tem. O Abyss Invader é onde você consegue farmar o token do jogo atualmente. Ele abre de períodos em períodos. E aí, dependendo da sua equipe, dos seus personagens que você tem, você vai causar mais ou menos dano.
Nessa parte de personagem, você observa ali acima que existe uma tabela elemental. Vermelho, azul, verde. Essa tabela elemental também influencia no dano que você pode causar e no dano que você pode receber. E cada personagem seu, ele possui atributos. Olha, esse daqui é linha de frente, é ofensivo, mas ele é dano físico, melee. O atributo dele de vantagem para farmar é mineral. É importante você conhecer isso, assim como é importante você colocar um pet que combine com o seu personagem, cuja qual aqui eu falei para vocês, que se chama Adol. Awake é onde libera novos atributos, novos bônus, aumenta toda a estatística do seu personagem. Isso daqui era difícil demais para você poder fazer, porque precisava do token do jogo. Então, ou você, eu farmava o token do jogo e evoluía meu personagem. Hoje em dia, você consegue farmar gratuitamente o item no jogo para poder evoluir ele. Então, tipo assim, o jogo mudou absurdamente. Isso não é propaganda nem nada, mas ele é absurdamente favorável para aqueles que vão iniciar a jogar. Até porque, se você nesse vídeo me perguntar assim, Salles, quanto que vai dar para farmar? Ninguém sabe, irmão. Aí é quem tá jogando, sacou? Quem tá jogando pode ter uma vantagem porque tem a sua conta upada, porque continua evoluindo a sua conta. Na parte de level, tá sempre farmando material, ó. Vou sair do 120 pro 137. Por quê? Farmei o material XP. Com isso, aumentei o quê? Vários tipos de estatísticas. Level aqui é meta? Level aqui também é meta. Equipamento, awakening, level, sinergia da sua equipe, tudo isso conta para você proporcionar e causar mais dano, ter mais defesa e por aí vai, liberar mais coisas. Tem muita coisa para chegar ainda, verdadeiramente, muita. O jogo também tem sistema de passe, entendeu? Aqui, ó, você vai concluindo, tem como adquirir, tem lojinha de cash, tem. Haverá mudanças no lançamento oficial na loja, pode ter certeza disso. Ó, isso aqui é uma lojinha de cash, tá vendo que isso aqui? Eu fiz o vídeo lá no começo comprando diamante, porque era tudo muito difícil, mano. Tudo absurdamente difícil. Então aqui você consegue ver o ticket, né? Principal ticket para você poder fazer ali a transação usando um personagem, equipamento, NFT. Tem tudo aqui, irmão. Mas, além de todos esses benefícios que tem aqui, olha a calca que eu tô dando para vocês, tá? Olha a calca que eu tô dando para vocês. Além de tudo isso aqui que já naturalmente está dando para os jogadores, quando lançar dentro da Marblex, ela deve fazer algum outro evento. Ah, lançou oficialmente, o token de governança é esse, ah, o farm vai ser assim a partir de agora, entendeu? Vai haver mudanças. Ah, Salles, vai começar um servidor novo? Não sabemos, porque não tem essa informação. Eu fico pensando assim, vamos lá, raciocina comigo. Por que eles iriam colocar tantos eventos gratuitos aqui se não fosse migrar isso daqui para Marblex? Entendeu? Vai começar tudo do zero lá. Um exemplo. E aí, o que, que vai acontecer com toda a tua evolução aqui? Provavelmente a galera para aqui para ir para lá. Provavelmente. Provavelmente. Então, eu acredito numa possível migração, mas isso é só uma... é só crença, realmente. A data vai pipocar a qualquer momento. Eu vou continuar farmando a minha conta porque eu já possuo uma conta. Se você for iniciar uma conta agora, aí vai a cal. Não gaste nessa conta agora. Sacou? Ah, eu vou gastar só 10 reais. Bom, aí tu escutou o que eu falei, né? Não gaste. Por que, Salles? Justamente porque eu acredito que deveria aguardar as informações de migração, de como vai ser o Stella Fantasy dentro da plataforma da MBX. Entendeu? Porque lá, verdadeiramente, você pensa numa possibilidade maior de farmar o token do jogo. O jogo mudou muita coisa. Agora tem sistema de energia. Antes não tinha esse sistema de energia. Antes você consumia diretamente o seu material. É tipo assim, não mudou muita coisa. Porque você, para poder ter energia, ó, você precisa do material. Esse material é o que usava para fazer a fase. Agora não, agora é a chamada energia. Então você farma na sua produção para poder transformar em energia, para você poder fazer os estágios, para você poder fazer principalmente algumas coisas aqui. E aqui também é possível você farmar tokens, tickets, materiais que você vai evoluir a sua conta. Esse vídeo não é nenhuma guia para o iniciante, que se você tiver interesse, eu faço uma guia bem mais avançada dos principais personagens,
né, das principais características do jogo, aonde que você vai para coletar as coisas para você poder, né, ah, dentro do mapa, ó, tem como catar energia ainda dentro do mapa, de time em time você vem aqui de hora em hora e você consegue estar pegando muito material, entendeu, ó? E vai desbloquear novas áreas, pode ser um jogo muito interessante a longo prazo, e foi o que eu sempre disse. Eu vou continuar jogando por conta de todas as empresas que estão envolvidas, porque para aqueles que não lembram, esse jogo aqui, antes mesmo de lançar, ele já era, assim, muito apoiado pela Binance. Então, desde aquele período, eu sabia que não seria nenhum jogo que morreria com o tempo. Muito pelo contrário, que demoraria um pouco para prosperar, porque quando você joga Stella Fantasy, você se sente um pouco sozinho. A ausência de um clã, né, de você ter um grupo de amigos para jogar, e a falta de rivalidade deixa o jogo verdadeiramente monótono, na minha opinião. Mas isso é só a minha opinião, não é a verdade intrínseca. Pode ser que você goste assim. Eu gosto de jogar sozinho, não gosto de guilda, não gosto de PVP, não gosto de treta. Pra mim o jogo tá maravilhoso. Pronto, é isso o Stella Fantasy hoje. Mas como ele vai pra Marblex, você já viu que haverão novas áreas e você já viu que haverão novas formas de PVP e muito conteúdo novo, tá bom? Tô trazendo esse vídeo porque talvez seja interessante pra você começar uma conta completamente gratuita. O link do site oficial vai estar na descrição, e lá no site oficial, depois que você cria sua conta, você vai observar que você consegue vincular a sua wallet da rede BSC para você poder, né, vender, comprar materiais, itens. Porque, ó, outra coisa, o jogo, quando você crafta equipamento aqui, ó, no ferreiro, você consegue colocar para vender itens, tá bom? Então fica ligado nisso, porque o jogo já é verdadeiramente NFT. Então ele já vai entrar lá na Marblex com toda a estrutura NFT pronta. Só não sabemos a parte tokenômica e migrativa do jogo. Vamos descobrir isso e nos próximos vídeos eu vou estar trazendo para você. Você que gosta de dar aquela caixada no jogo logo no começo para ficar um pouco mais forte que os amigos, não esqueça que o link do Rei dos Coins encontra-se na descrição. Jogos da Marblex, jogos da Wemade, tudo aqui é mais fácil de caixar, principalmente quando você utiliza ali a Google Play. Você seleciona o gift card que você deseja, o valor que você deseja. Mano, existem várias formas de pagamento. Acredito que a mais favorável hoje em dia seja por Pix. Eu vou deixar o link aqui na descrição dos Rei dos Coins. Tá jogando jogo mobile, emulador, Free Fire, Nintendo? Não importa, mano. A quantidade de possibilidades aqui de você caixar com Pix e receber instantaneamente o código é gigantesca. Link do Rei dos Coins na descrição. O que você está esperando para utilizar uma plataforma exchange global de criptomoedas, cuja qual não precisa de KYC? Olha só, o mundo de criptomoedas é descentralizado. Muito cuidado onde você acessar, fornecer os seus dados. Presta bastante atenção. Então aqui, por exemplo, para você poder fazer uma transação, compra ou venda ou envio de cripto, não precisa informar os seus dados até um determinado valor, que é muito alto na maioria das vezes para a maioria das pessoas. Ou seja, você consegue tranquilamente ter uma conta sem fornecer seus dados pessoais e acompanhar toda a tendência de mercado. Aqui abaixo você consegue observar que você pode ter ali na palma da sua mão. Crie o hábito de pesquisar preços, de observar como que a volatilidade funciona de cada token. Isso vai dar a você uma nova realidade. Mas uma coisa eu digo, faça a sua transação ser mais segura. Crie ali um método. Por exemplo, eu uso o Google Authenticator. Autenticador de dois fatores é importantíssimo. E nunca forneça seus dados pessoais a ninguém, mesmo que a pessoa diga que é da empresa. CoinEx, simplificando sua negociação de cripto.